da Dedé Brasil. Gravadora do Correio do Pecado aqui na Dedé Brasil. Bota a linha pra fora e prepara a fogueira. A roça-pé vai ser a noite inteira. Bota a linha pra fora e prepara a fogueira. A roça-pé vai ser a noite inteira. Chama os meninos e explica o endereço. Vai chamar a Titia Antônia para vir rezar o texto. Chegou Chico Caroço com a turma da bandinha. E o negócio começa depois da ladainha. Santo Antônio me diz, São Pedro vai confirmar. Você vai ser minha comadre que São João vai mandar. Santo Antônio me diz, São Pedro vai confirmar. Você vai ser minha comadre que São João vai mandar. Bota a linha pra fora e prepara a fogueira. A roça-pé vai ser a noite inteira. Bota a linha pra fora e prepara a fogueira. A roça-pé vai ser a noite inteira. Chama uns meninos e explica o endereço. Vai chamar a Titia Antônia para vir rezar o texto. Chegou Chico Caroço com a turma da bandinha. E o negócio começa depois da ladainha. Santo Antônio me diz, São Pedro vai confirmar. Você vai ser minha comadre que São João andar. Santo Antônio me diz, São Pedro vai confirmar. Minha comadre que São João vai mandar. Segura! Viva São João! E São Pedro também. E São Antônio, casamenteiro. Bota a linha pra fora, prepara a fogueira. Arrança bem, vai ser a noite inteira. Bota a linha pra fora, prepara a fogueira. Arrança bem, vai ser a noite inteira. Chama os meninos e explica o endereço. Vai chamar a Titia Antônia para vir rezar o texto. Chegou Chico Caroço com a turma da bandinha. E o negócio começa depois da ladainha. Santo Antônio diz, São Pedro vai confirmar. Você vai ser minha comadre que São João vai mandar. Santo Antônio diz, São Pedro vai confirmar. Você vai ser minha comadre que São João vai mandar. Bota a linha pra fora, prepara a fogueira. A roça-pé vai ser a noite inteira. Bota a linha pra fora, prepara a fogueira. A roça-pé vai ser a noite inteira. Chama uns meninos e explica o endereço. Vai chamar a Titia Antônia para vir rezar o texto. Chegou Chico Caroço com a turma da bandinha. E o negócio começa depois da ladainha. Santo Antônio me diz, São Pedro vai confirmar. Você vai ser minha comadre que São João vai mandar. Santo Antônio me diz, São Pedro vai confirmar. Você vai ser minha comadre que São João vai mandar. Segura! E é São João da Rosa. Todo mundo